Prime Plebe? Jamais. Valeu, Gabi Grefe, pelo show! Ponto de exclamação, velho. Lucas, valeu pelo sub. Eric, valeu pelo sub. Doni, valeu pelo sub. Tá. Pica. Quero colocar isso quanto antes, que isso eu posso comprar com isso e é Berry Pog. Como pega os brindes da Twitch, você clica lá no botão ali em cima de que tem uma coroazinha que é o Prime. Aí você busca lá. É Quest Hunter. E você é corno, hein, velho? Aí você é um corninho. Funcionamento importante. Eu não sei se baixar isso tudo é bom, velho. Talvez tô cagando um pau. Tá. Debatível esse pelicano aí. Tem a pior lendária, fala sério. Alguém tem que pegar essa pior lendária, né, velho? Alguém, né, velho? Alguém, né? Alguém por aí tem que pegar essa pior lendária, velho. Que merda, vou perder pra Quest Hunter, velho, no primeiro dia, velho. Será que ele tá usando a lista que eu passei? Esse cara copiou minha lista em algum lugar? É bom, né? Não sei quanto tá custando, mas é bom. Ah, isso, custando dois já. Coisa boa. Coisa boa. Coisa boa. Caramba. Quer saber por que... Caraca, ok. Acho que eu começo com isso. Isso é nice. Nossa, eu já copio isso dobrado, velho. Uf. Olha o deck como gira, hein, galera. Olha o deck como gira. Bota os peixes aí, foda-se, velho. Let's go. Let's go! Peixe pra caralho, mano. Boom! Perdi um pro aqui. Mas não foi a melhor play. Jess, valeu pelo show! Jess Leal? Primo do Leandro Leal? Um de 4? Eu falei que o peixe é um de 4? Sabe que era um de 4? É uma mentira. Esse druido não é mais meme? Acho que ele nunca foi. Quer dizer, eu acho que ele já foi uma época, mas ele não é meme há um bom tempo. Nunca lembra de mim. É que você não é tão leal, né, Lucas? Tá entre nós. Porra, Lucas. Tá. Pressão tá vindo. Tô bravo. Quim. Let's go. Let's fucking go. O que isso me dá? Minas tortas e o buff, né? Então vamos com isso aqui mesmo, por enquanto. EX. Face mesmo. Não vou fazer esse troco aqui, velho. Você que não é. Crescimento e não sei o quê. Nossa, é bom bater no... É, esse cara não tá usando a lista que eu passei, não. Cara, não tá usando a lista que eu passei, diga de passagem. A lista que eu passei, mano, de Quest Hunter é pica. O que ele tá usando é lixo. É lixo. Sabe o que ele é lixo? Ah, mentira, na verdade eu não sei. Talvez ele tá usando a lista que eu passei sim. Não, mentira, ele tá usando Baraque. Não tô usando Baraque na lista. Eu passei Safecraft? Demais! Nossa! Isso é... Não é letal. Tem que isso! Compro. Tá.
Esse é bom até. Posso comprar os patriarca por zero mana. Vamos comprar uma carta aqui. Tem mana pra fazer isso. Comprar de menor custo. Compro aquatic form. Ah, que eu compro o bicho. Nossa, uff. Uff, uff. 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 Bichinho tá grande, hein. O bichinho tá inspirado. Qual deck eu acho bom? Sei que tá ficando no momento. Que eu respondo isso sério? Quest Guerreiro? Ei, mano, é difícil você querer apostar, gastar pó em alguma coisa nesse momento. Eu acho esse deck de férias difícil não tá bom, velho. Eu acho que Naga Mago é difícil não ter uma versão de deck que vai ser muito forte. Tô usando a... Puta que pariu. Puta que pariu, velho. Foda-se, burro. E aí, morreu? Ganhei? Foda-se. Let's go. Easy. Clapo. Um segredo custando zero, hein? Esse deck parece bom, hein, galera? Esse deck parece bom, hein? Grossa contra Hexa. Passe! Oh, meu Deus! Quero uma lição. Caralho, Rosane, vocês não me lembram, velho. Oh, sinergia. Oh, agora... Agora eu gostei do Pelicano, hein, velho? Foi de pouco assim. Parece Pog essa sinergia. Ah, só tem Quest Warrior nessa porra. Não enfrentei nenhum ainda, graças aos deuses. Graças aos deuses. Olá, viajantes. Nice. Very good, Pelicano. Ah! Nossa, eu acho que essa Magma tá virando debatível nesse deck, mano. Que tem umas Seras que vem que você chora, velho. Tá. Desculpa. Beleza, garotinho. Tá anotado. Esponjito, eu tô trabalhando. Eu adoro essa frase, Rosiane. Ela é muito bonitinho. Esponjinho! Ai, seu tonto, o que você tá fazendo? Trabalhando! Desculpa. Sou besta, desculpa. No próximo turno, plá, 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 plá. Não, vai faltar. Nossa, pode... É que eu jogar, na verdade, é só ler. Tá, joguei, foda-se. Modo defensivo, com certeza. Bora, bora, bora. Nossa, se ele não lidar com isso, acabou, né? Acabou! Eu tenho dois tiros reservados só pra você. Acabou. O cara tá, que vai fazer duas, seis, seis, tá de sacanagem comigo. Esse é uma carta ruim, velho. Nossa senhora, mano. Socorro. Acho que dava pra ter feito ordem melhor aqui, eu caguei no pau. Caguei no pau, tudo bem. Fiquei economizado. Ué? É que você invocar, que você jogar. Eu acabei de ler isso, galera. É só ler, pelo amor de Deus. Para de ser burro. Eu quero colocar isso no fundo do meu deck. Não, honestamente, tchau. Ele setou letal? Será? Opa! Opa! Fraco. Tá fraco esse deck, hein? Tá fraco demais esse deck. Primeiro dia de expansão, ele tentou meter um Face Hunter. Esse cara é velho ainda, hein? Cara das antigas. Ele tá usando fundo de cartas, um dos meus fundos de cartas favoritos. Belo fundo de carta, Camil. Fez o combo. Fez o combo. Ó lá. Quebrou. Quebrou. Não, pior é que eu não tenho letal aqui, velho. O que me falta é perspectiva. Mas por que não dá perspectiva?
display. Isso é letal? Deixa eu usar, depois eu conto. 10, 16, 19... Não. Ah. O que me falta é perspectiva. Por que me dar perspectiva? Perspectiva! Lê pelicano? É. Vamos com isso aqui e finalizo minha jogada. O que me falta é perspectiva. Eu adoro o filho. Ele sempre fala um bagulho que eu não entendo nada, velho. O que ele tá falando? Por que dar perspectiva? Eita porra, uai porra. Que é isso? Que é isso? Tá. Ei, eu te ajudo. Tá. Tá safe. Enquanto safe. O que me falta é perspectiva. Falta perspectiva? O Dom Filho tem um monte de perspectiva, velho. Não faz sentido. É, você não vai limpar meu garotão, não. E limpou. Mas a que custo? Bem jogado! Bem jogado! Bem jogado! Eu nunca esqueço daquele lenda épico que eu peguei com sacerdote OTK bizarro. O cara ficava mandando um. Bem jogado! Casca grossa! Casca grossa! Tenho que proteger a natureza. Malfurion, como você cresceu? Como você cresceu, Malfurion? Tá. A vida bela. Olá, jovem. O fundo do mar é um tesouro. Dogen contra Tonk, hein? Interessante. Se ele baixar outro Trogon, é bana Rosângela. Queira. Isso aqui não é melhor que o Pelicano, não, velho? Por que eu não uso isso em vez do Pelicano nesse deck? É tipo 10 vezes melhor. Vou dar isso, velho. Eu acho que eu quero. Vai ser de usar isso é melhor. Tem algum motivo pra não usar isso? Prejudica o deck de alguma forma? Eu acho que isso. Eu acho que as bolotas não funcionam com feeling, né, velho? É meio foda. Praticamente tira o feeling, tira o pelicano. O feeling tem potencial nesse deck, não sei. Ah, ok. Quero bater nisso. Pode comprar bolota, não quero. O Renan é interessante com isso. É muito, mas é trabalho honesto. É fera. Palé, aí você tá de palhaçada, hein, com essas bolotas, velho. Oh, meu Deus. Ó, oh, inverti a mesa. Foda as bolotas. Pra isso agora. A compostagem é bem tentadora, mas... preciso ir atrás da mesa. Meu Deus, eu fiz troca errada, velho! Meu! Eu nem sei como é que eu fiz a troca errada, velho. É que é depois que você invocar, né? Não é um grid de guerra. Eu achei que era um grid de guerra. Isso aí, galera. Peço perdão pelo vacilo. Mas, ó, parece ganhável até, velho. Perdemos.
vantagem. Tá. Vai, rodando lá. Bora lá, Rodan, bora lá. Monte pelicano doido. É pena, né? Eu tô copiando ela. Reflita no poço. Bolota, boa, boa. Não compra bolada, bora, bora. Roda bem seu Guff? Imagino que sim. Uma bolota no lugar do Guff. É feliz. Eu me rendo. Zero misplays! Let's go! Deck é broken! Let's fucking go! Vocês têm muito fogo no cu no primeiro dia de expansão, velho. Não sei o que passa a cabeça de vocês, hein. Só daqui uma semana a gente tem 10 como é que aumenta. Até lá, segura o choro, segura o pó, segura tudo. Segura. Segura, Rosé. Segura. Você acha que o Tadeu tá um pouco grosso demais hoje? Pera, isso é bait? Foi o Pedro que falou que eu tô muito educado hoje? Acabaram de chamar de educado e agora me chamaram de grosso. Pera, inclusive, o cara é Pedro, né? Banido. Pedro, pelo amor. Chamar de grosso assim na minha cara, velho. Respeita mesmo. Me estranha aí, velho, na moral. O fundo do mar é um tesouro, vocês. E olha lá, será que é maldição? Tá com cara de maldição isso aí, mano. O fim está próximo! Ai, ai, ai. Eu tô 11-2 com o Bruxo Maldição. Caralho. Eu tô, sei lá, 0-5. Tadeu, o deck é muito ruim. Faz setup aqui pra compostagem, né? Isso é bom por causa da compostagem também, né, velho? É very nice. Funciona bem. É o TK essa porra. Filhotinhos. Filhotinhos. OTK já tava claro desde o lançamento da expansão. Eu não sei se tá falando de OTK novo, mas... Será que ele limpa essa mesa de novo? Vamos fazer. Under pressure! Under pressure!
nós. Mais osso pra roer. Tá. Com a sucata. Queria comprar. Vamos com calma. Essa. Calma aqui. Queimando carta? Queimando carta, merda. O fundo do mar é um tesouro por si só. Letal? Não acho que tinha como ter letal. Não sei, não consegui ver. Eu tinha 50% de chance de comprar outro desse. Mas só. Eu não teria mana pra usar tudo. Mesmo se eu encontrasse de primeira, eu precisava de 6 de mana de buff pra ter o letal. Mais 2 aqui, que era 8. Não sei como tinha o letal, não. O cara tá parecendo que tá jogando de reno, velho. Começar a multiplicar nossos bichos. Reflita no poço lunar. Deixa eu começar a multiplicar eles. Simplesmente infinitamente. Xixi. Vamos misplay, grave. Ai, se eu tivesse baixado isso, eu compraria isso. E agora esse não tá comprando nada. Merda. Tem que caprichar com a sucata. Tem que caprichar com a sucata. Que merda isso foi. É, acho que eu morri, hein, mano. Essa porra parece um reno, então eu não sei o que tá aprontando. O misplay foi bem ruim, velho. Tô triste com ela. Eu queria fazer milhares de devoradores abissais pra garantir que eu não tomo 1000. Garantir melhor. Mesmo, velho. Tô obrigada pelo serviço. Morremos? O cara descontou tudo. Caralho. Cara, é reno 1000, mano? Que porra de deck é dele? Que porra de deck é esse dele? Fale comigo. Pede. Fazer o turno mais forte possível. Opa! Vamos esquecer o nosso problema! Oh, que interessante como é que funciona isso. Eu não sabia que funcionava assim. Olha só. Coloquei cartas no meu deck. Olha. Eu nem sei se foi bom colocar cartas no deck, né? Porque se ele vai fazer o OTK, eu morri de qualquer forma. Esse OTK provavelmente vai rodar, imagino. Sei. Opa, ele botou bastão de novo, isso é um bom sinal. Nunca ouviu falar de mim. Mas pelo jeito ele tá segurando o jogo. Eu, do jeito que eu fiz aqui, eu me caguei. Eu, honestamente, eu não sabia que funcionava assim. Deve ter usado o buff pra garantir a compra. Carta nem pôr na mão. Ele precisa de forma de limpar a mesa dele, né? Vale apontar isso, velho. Se eu continuar limpando as criaturas dele, velho, acho que tá, tamo bem. Tem
compro isso pra comprar isso. Aí eu ganho a outra compra, né? Se ele consegue de maneira consistente limpar a mesa dele, velho. Vai ter que ver. Qual a melhor forma de limpar a mesa? O que vocês estão usando nesses OTK hoje em dia? O piromante, né? É verdade. Velho, sei lá, tá com bastante carta ainda no deck. Tá recuperando muita vida. Compra os diabretes aí. Compra aí os diabretes. Compra aí, compra aí. Nice. Sai face, simplesmente. Se bem que eu quero matar as criaturas dele, velho. E se ele não tá comprando o Imp, ele se fode. Ah, eu tenho que usar magia de natureza pra essa porra ativa. Bato, vai pra 18. 10. Tô chegando próximo, né? Então eu vou bater. Coisa boa, tô gostando do que eu tô vendo, hein? Eu não esperava que isso aqui virasse um 7-8. Eu tenho mais onde ver esse. Coisa boa. Tô gostando. O cara tá sem carta nenhuma, velho. Pode confiar. Nada, pera. Quanto de dano é isso? 10, 11, 15. Caralho, quase, hein? Tá, não, né? Ele quer rampar? Eu rampei? Não rampei, eu comprei carta, não comprei? Eu rampei? Não, né? É que eu falei de rampar, né? Tá. Legal. Meu Deus. Oh, não! Oh, não! Hilge! Oh! Você terá notícias lindas em 13. 8-0 com esse deck. Mentira, não sei contar. O deck tá monstro.